o rei da brincadeira e José, o rei da confusão e João. Um trabalhava na feira e José, outro na construção e João. Na semana passada, no fim da semana, João resolveu não brigar. No domingo de tarde saiu apressado e não foi pra Ribeira jogar capoeira. Não foi pra lá, pra Ribeira foi namorar. O José, como sempre, no fim da semana guardou a barraca e sumiu. Foi fazer um domingo um passeio no parque, lá perto da boca do rio. Foi no parque que ele avistou Juliana, foi que ele viu. Foi que ele viu Juliana na roda com João, uma rosa e um sorvete na mão. Juliana, seu sonho, uma ilusão.